Alfa. Liner. Aqui dois elementos distintos tentam se fusionar. Fogo fixo e terra mutável. Compatibilidade, intimidade e sexualidade, 5%. Compatibilidade entre os elementos. A mulher de Virgem é um signo de terra, enquanto o homem de Leão é um signo de fogo. A terra é prática, estável e focada em detalhes, enquanto o fogo é apaixonado, entusiasta e cheio de energia. Pontos de concordância. Ambos valorizam a lealdade e a dedicação. Virgem admira a força e a coragem de Leão, enquanto Leão aprecia a inteligência e a meticulosidade de Virgem. Pontos de não concordância. Pontos de não concordância. A natureza crítica e analítica de Virgem pode entrar em conflito com o orgulho e a necessidade de reconhecimento de Leão. Virgem pode achar Leão excessivamente dramático e extravagante, enquanto Leão pode achar Virgem muito reservado e crítico. Intimidade. A intimidade entre uma mulher de Virgem e um homem de Leão pode ser complexa, mas também muito gratificante se ambos aprenderem a equilibrar suas diferenças. Facilidades. A dedicação de Virgem ao parceiro e a generosidade de Leão podem criar uma base sólida para a intimidade. Ambos podem aprender muito um com o outro. Dificuldades. Virgem pode achar difícil lidar com o desejo de Leão por atenção constante e seu comportamento às vezes autoritário. Leão, por sua vez, pode se sentir subestimado pelas críticas de Virgem. Sexualidade. Na esfera sexual, a mulher de Virgem e o homem de Leão têm uma dinâmica interessante. Desafios. Virgem pode ser reservada e cautelosa, enquanto Leão é mais direto e apaixonado. A diferença nos ritmos pode causar alguns atritos. Facilidades. Leão pode ajudar Virgem a se abrir e explorar novas dimensões da sexualidade, enquanto Virgem pode trazer uma abordagem mais sensual e cuidadosa, valorizada por Leão. Confiança 105%. A confiança entre eles pode se desenvolver através da compreensão mútua e do respeito pelas diferenças individuais. Desenvolvimento dos valores éticos e morais. Virgem é meticulosa e valoriza a integridade, enquanto Leão valoriza a honestidade e a honra. Ambos precisam trabalhar para entender e respeitar os valores do outro. Comunicação 50%. A comunicação pode ser um desafio, mas também uma área de crescimento para ambos. Melhores posições para um. Melhor entendimento. Virgem deve tentar ser menos crítica e mais elogiosa com Leão, enquanto Leão deve aprender a ouvir e apreciar os conselhos práticos de Virgem. A paciência e a compreensão são essenciais. Emoção 1%. As emoções entre Virgem e Leão podem ser intensas e variadas.
melhores posicionamentos para a lua de cada um. Se a lua de Virgem estiver em um signo de fogo ou ar, pode haver uma melhor compreensão emocional. Se a lua de Leão estiver em um signo de terra ou água, isso pode ajudar a equilibrar a relação. Ambos devem trabalhar para expressar suas emoções de maneira saudável. Atividades compartilhadas. 55%. 55%. Virgem e Leão podem encontrar atividades que apreciem juntos, que combinem a praticidade de Virgem com a paixão de Leão. Exemplos de atividades: projetos de melhorias na casa, atividades ao ar livre, eventos culturais, viagens que incluam aprendizado e aventura. Resumo 35%. Resumo 35%. Virgem e Leão têm personalidades muito diferentes, mas isso não significa que não possam harmonizar suas vidas. Inferno astral. Inferno astral. O inferno astral é o período de um mês antes do aniversário de uma pessoa, quando se acredita que a energia está mais baixa e pode haver mais desafios. Para Leão e Virgem, reconhecer e respeitar os tempos difíceis um do outro é crucial. Harmonização. Harmonização. A chave para a harmonia é a comunicação aberta e o respeito mútuo. Virgem pode aprender a apreciar a grandiosidade de Leão, enquanto Leão pode valorizar a atenção aos detalhes e o cuidado de Virgem. Trabalhar juntos nas áreas onde cada um é forte pode fortalecer o relacionamento e criar um equilíbrio harmonioso. Alpha.